Nicola, o quê? Olha lá o bocado. É obrigada. Nossa, que tá quente, esquentando minha bunda. Tá vendo? Bebendo água fria, perto do fogo. Não sai bem não, né? Mal não faz, não. Ah, ela... Não é, Dé, que lingão. Cadê a língua dela? Olha o linguinho dela. Não? Então não. Então não. Quem falou que você, filha? A Letícia. Ah,